Eu queria que você me contasse quem é. Eu sei, quer dizer, mas antes eu queria que contasse para as pessoas quem é essa pessoa na sua vida. Estou muito emocionado, tá difícil falar. Esse cara aí, ele é o meu tio, Weber Johnson. Ele é como o meu segundo pai. Ele é o cara que sempre torceu pela minha carreira, pela minha família, pela minha irmã e por tudo. Ele é meu segundo pai e infelizmente, eu perdi ele. Ele foi assassinado, gente. Ele foi assassinado de uma maneira muito trágica, muito violenta, e foi num momento muito... Eu tava tão feliz, tava gravando uma Malhação no dia, tava gravando uma cena do Gustavo cantando na The Banda, super feliz no palco. E aí eu fiquei sabendo a notícia. Eles só te contaram depois, né? Eu cheguei em casa e a minha irmã me falou, e no outro dia eu tinha que continuar a cena dele cantando. Era uma continuidade de emoção, eu tinha que estar feliz. Então pra mim, meu tio era tudo pra mim. Roda mais um VT aqui pra mim, por favor, que eu quero fazer uma perguntinha pra você. Todos nós sempre torcemos muito pelo Rafael, por todo mundo, por toda a história deles, que sempre foi muito difícil, muito sacrifício. E o meu irmão, mais do que qualquer uma outra pessoa da família, sempre foi aquele cara que vestia a camisa. A relação do Rafael com o meu pai era uma relação de pai para filho, de amigos, de irmãos. Rafael chegava na nossa casa e meu pai já jogava um violão nas mãos do Rafael e pedia pra ele cantar. Quando o Rafael ficou sabendo do primeiro trabalho que ele ia fazer na Rede Globo, na novela Páginas da Vida, meu pai ficou super feliz, chegou até a se emocionar, porque sempre torceu e acreditou no trabalho do Rafael. Assim, pra ele era uma realização. Tava realizando um sonho, que era o sonho do Rafael, e para ele também, que era um admirador do Rafael. O Rafael cuida muito, ele sempre está me ligando, me dando conselhos, né, dizendo o que está certo, o que está errado. Apesar de a gente ter idades próximas, né, mas ele sempre está se preocupando, eu me preocupo com ele. E eu acho bonito isso. O Rafael na minha vida hoje, ele é um irmão para mim, um irmão distante, mas ele procura... Tá sempre presente na minha vida, assim. O maior sucesso é ser feliz. E eu desejo sucesso pra ele. Que linda! Prima, o Hélida. São todos os filhos do meu tio. O Weber, ele tinha... Como o filho dele, seu primo, já falou, ele tinha um costume de quando você aparecesse em algum lugar, ele gostava de gravar, de falar para todo mundo, ele incentivava muito você cantar e queria muito ver o teu sucesso, o sucesso da tua irmã, mas principalmente o teu sucesso. Ele tinha não era uma queda, era um tombo, né? Ele, de paixão por você. A gente tinha um apego muito grande aí, a gente era, além de familiar, de eu ser sobrinho dele, ainda tinha uma coisa de irmão mesmo, de pai, filho, de amigo, bastante, assim, a gente conversava sobre tudo, sobre namorada, sobre... Enfim, aí ele sempre pedia pra eu tocar uma música do Rosa de Saron quando eu chegava. Rosa de Saron é uma banda católica, uma banda que canta pra Deus. E eu cantei pro meu tio. E meu tio sempre... Qual é a música? O nome da música? Do Alto da Pedra. O meu tio sempre pedia pra eu cantar. E ele falou um dia pra mim, assim, quando eu tava cantando a música, ele falou pra mim: olha, você vai gravar um CD, vai gravar essa música pra mim. Aí eu falei: pô, tio, eu sou ator, eu gosto de música, amo música, gosto de cantar, mas eu tô trabalhando como ator, eu não vou gravar CD, isso não vai acontecer. Aí ele falou assim: mas você vai gravar essa música pra mim, você vai gravar um CD, vai gravar essa música pra mim. Aí eu dei risada, eu levei na brincadeira e... Aí passou um mês depois, aconteceu, ele faleceu, foi assassinado. E aí, logo um mês depois do acontecido, a galera da banda Rosa de Saron ficou sabendo que eu curti o som, entrou em contato comigo e me convidou para participar do DVD deles. E aí eu perguntei qual que era a música que eles queriam que eu cantasse, eles falaram do Alto da Pele. Parece que foi um pedido do meu tio para mim, sabe? Enfim. Foi! Enfim, eu acredito muito, eu não tô conseguindo falar, eu tô pagando bem. Então roda, VT.
Falco tá aqui, vamos brincar, tá? Vou relembrar okay. Um pedacinho ali, solta aí pra gente, por favor. Vai, só pra relembrar o momento. Pra saltar mais alto que antes, e mais que tudo eu quero ir, uma vez que ir, faz me sentir alguém, e é pra todo sempre, não quero minha vida igual a tudo que se vê. Você não deu a minha sorte, e eu sei que isso veio de você. Em você eu sei, me sinto forte, com você não deu a minha sorte, e eu sei que isso veio. Desejo pra você muita sorte, obrigada por você estar aqui com a gente e poder dividir a sua história, tá? Eu que agradeço, agradeço do fundo do meu coração essa homenagem ao meu tio e essa surpresa tão grande pra mim. Minha família sempre foi muito, muito apegada com Deus, eu sempre fui muito fã do Rosa de Saron. E nós, a minha família inteira, somos muito seu fã. Ai, que somos bom, muito fã, obrigada. Seu. A gente, a Mara era completamente, ela mandava, tinha coleção. Mandava carta pra ser Paquita. A Mara mandava carta pra ser Paquita. Ela tinha coleção de fotos suas. De pastas sua. Com recortes, enfim, somos,
enfim, seu fã. E eu tô muito feliz de estar aqui. Meu eterno baixinho. Eu sou. Obrigado, obrigado. Obrigado, tio. Obrigado, Deus. Obrigada, obrigado, vocês, minha família, todos. Minha irmã. Valeu. Obrigado, galera. Valeu. Fique comigo. Fique com a gente.